E chegou a hora de falar de beleza, de caridade. Vamos falar aí do Miss Jataí 2018, que vai acontecer agora dia 30 de junho, às 19 horas, no Centro de Cultura e Eventos. Só que hoje eu vou falar para vocês sobre os ensaios, né? Nós estamos aqui com todas essas meninas bonitas, né? Ensaiando aí para o próximo Miss Jataí 2018. Eu vou conversar agora com a instrutora de passarela, que é a Thalita Maria. Thalita, como é que tá ensaiar essas meninas bonitas aí? É a melhor coisa do mundo, elas são muito disciplinadas e têm vontade, têm garra e quer participar mesmo, quer ganhar. Vamos falar um pouquinho do Miss Jataí 2018, que já é tradição aqui em Jataí, né? Um evento totalmente beneficente. Esse ano vai beneficiar quem? Esse ano a gente vai beneficiar, né, a pastoral com as famílias carentes. Então, assim, o Miss, ele envolve toda uma estrutura, não é só beleza. A gente tem esse projeto de ajudar as famílias, a sociedade. Então, assim, muita gente vê como só um concurso que visa beleza, não. Nós visamos também ajudar o próximo. Quais são as categorias que vão participar? Ó, esse ano a gente tem o mini, o mirim, o infanto, o juvenil e o adulto. É de 4 a 28 anos e também a gente tem a categoria dos meninos, né, que é os príncipes. Se as mães tiver rapazes em casa que quer participar, pode trazer. Qual que é a premiação para quem ganhar? Gente, fala que é uma carreira, né? Então você vai ganhar o título e ali pra frente você vai concorrer a outros títulos, que é uma carreira. Então você pode ir pro Miss Brasil. Então esse é um dos benefícios que tem. Ou seja, uma escadinha, né, pro sucesso. Isso mesmo, uma escadinha pro sucesso. Tá certo, agora nós vamos conhecer a Isabela Couto. Ela tem 21 anos. Princesa de Jataí 2017? Isso, com muito orgulho. Tá certo. Vamos contar um pouquinho da sua história pro pessoal que tá em casa. Desde quando você desfila? O que que você faz? Desde pequena, meu sonho sempre foi ser modelo. Minha mãe, graças a Deus, minha família sempre me apoiou muito. Eu fui Miss Nestoriana 2014. E de lá para cá, eu quero seguir meu sonho e mais uma vez aqui no Miss Jataí. Certo, então sucesso para você, muito boa sorte. Obrigada. Agora eu vou conhecer a outra Miss, né, que é a Jéssica Rocha, de 19 anos, e também a mãe dela, a dona Marta Neuza. Conta para mim, já tem algum tempo que você está nas passarelas também, né? Tem sim, tem bastante tempo, já tem uns 8 anos, mais ou menos 9. E você tem um outro emprego aí também bastante badalado, né? Sim, sou maquiadora e muita gente já me conhece. Inclusive essa maquiagem que você fez está esplêndida, né? Parabéns. Fala pra gente, né, o seu Instagram pro pessoal que tá em casa, quiser entrar em contato com você. Meu Instagram é @jessicarocha, tem o model e tem o das maquiagens, que é @jessicarochamakeup. Tá certo, e olha aqui, pessoal, é Miss Jataí Juvenil, né? Ela ganhou em segundo lugar 2013 e também o Miss Jataí Juvenil Top Model 2015. Como é que tá? Tá confiante? Tô bem confiante. Já participo há muito tempo e nunca desisti. Nunca ganhei, assim, o primeiro lugar. Então, esse ano eu vim pra ganhar, né? Então, vamos ver o que Deus preparou pra gente. Isso aí, tá certo. E você, mãe babona? Como é que é apoiar a filhota nessa... Essa moça, faz bem dar um close nela aqui de cima e baixo. Porque ela é bem alta, né? Muito bonita, muito simpática também. 1,80m, né? Como é que é estar ajudando a filhota, né, a realizar os sonhos dela? Então, a gente sempre está, acho que é toda mãe, né, com esse apoio aos filhos, e ela sonha com isso, com carreira, seguir carreira, ser uma modelo reconhecida, e também ela deseja muito um título de primeiro lugar, que ela ainda não teve, né, e ela está se preparando, tá, sabe, academia direto, alimentação, então ela está realmente focada nesse propósito. Se for da vontade de Deus, com certeza, Deus que proverá, né? Mas a gente está na torcida. Como é que você se sente sabendo que a mãezona te apoia? Nossa, maravilhada, porque hoje em dia tem muitas mães que não apoiam os filhos nessas carreiras, porque fala assim, ai, não dá em nada, não sei o que, tem que estudar, nanana. E minha mãe, ela não pega no meu pé, tipo, ah, você tem que estudar, tem que fazer faculdade. Não, ela apoia o meu sonho, que é esse. E eu, nossa, fico muito feliz. Aí, né, pessoal, uma demonstração de amor e de carinho. Agora eu vou conhecer a Isabela Rezende, ela tem 10 aninhos e é estudante. Você estuda onde? Dante Moscone. O que que você tá achando de desfilar? É a primeira vez? Conta pra mim. Minha primeira vez de desfilar, eu tô focada nos estudos,
na passarela. Passarela. E o que, que os pais acham? O que, que a sua mãe fala, o seu pai? Conta pra mim, o que, que a sua família tá achando de você agora desfilar? Minha mãe tá achando o máximo, minha família também. Porque, assim, sempre foi... Não vou falar que foi meu sonho, né? Porque eu comecei a sonhar, a prever isso agora. Então, eu tô achando o máximo. Tá certo, então. Obrigada. Agora, vamos falar com essa... Fabi, mostra primeiro as faixas. Antes de eu conversar com a Michelle Aparecida de Moraes, que tem 9 aninhos, ela tem todas essas faixas, né? Miss Goiás Elegância 2017, Top Net 2015, Princesa de Jataí 2015, 2016, Miss Jataí Mini, segundo lugar, 2015, Princesa de Goiás Mini, 2016, Miss Jataí 2017. Gente, ela tem apenas 9 aninhos. Michelle, como é que é ganhar tudo isso aqui, né? Participar? Para você é o seu sonho, você está estudando. Conta um pouquinho para mim de você. É, eu acho muito legal, né? Desfilar, bem, bem divertido. Mas também no, eu estudo no Antônio Tosta e... O que a sua mãe fala disso tudo? Minha mãe fala, ela me apoia. Ela acha bem legal isso, bem divertido. Você tem mais irmãos? Conta pra mim. Eu tenho um de 21 e o outro de 14. Então você é a caçulinha? Sim, sou caçulinha. E o papai fica com ciúme quando vê você na passarela? Não fica. E você tá esperançosa pra conseguir mais uma faixa esse ano? Sim, tô muito. Tá certo, então. O que você tem a dizer pro pessoal que tá em casa nos assistindo, né? Convido o pessoal para ir lá no desfile, né, para votar, para conhecer vocês. É, um recado que eu sempre quis dar, não desista dos seus sonhos. Porque sempre você vai conseguir, pelo menos, alguma coisa. Tá certo. Muitas meninas estão em casa te assistindo agora, né? E vai levar com fé isso que você deu, esse recado. Uhum. Tá certo. Então, olha, pessoal, o desfile acontece agora, dia 30 de junho, a partir das 7 horas da noite, no Centro de Cultura e Eventos. Eu vou conversar de novo com a Thalita. Thalita, como é que faz para fazer as inscrições? Porque você falou para mim que ainda restam vagas. Isso, tem vagas ainda, né? E as inscrições é feita na loja Zirigdum, que é a loja oficial, né, do Miss. Mas também, se vocês quiserem entrar em contato comigo, tem meu Instagram, tem meu Facebook lá, é Thalita Melry, né? Então é só entrar em contato que eu vou até a pessoa. Se ela não tiver condições de ir até a Zirigdum, a gente vai, faz a inscrição, para poder já começar logo a fazer esses ensaios, porque é muito importante os ensaios. Os ensaios te ensinam postura, te ensinam como... E na passarela, porque tem toda a diferença de uma passarela de Miss para uma passarela de modelo. Tá certo. Deixa o telefone pro pessoal que tá em casa e quiser obter mais alguma informação. Olha, vocês podem pegar o telefone da Zirigdum, né, que tem na internet, ou então vocês podem entrar em contato comigo. No meu Facebook tem, se vocês entrarem em contato, tem o meu telefone. O da Zirigdum, no site vocês entram e tem o telefone de lá. É só entrar em contato, a gente vai atrás, porque a gente quer realizar sonhos. A gente tá aqui para fazer isso. Tá certo. Agora, para finalizar, eu queria pedir para você, né, ensaiar as meninas aí, pelo menos pra gente ver como é que funciona, né? A gente sabe que tá começando os ensaios, então, bora lá, meninas, vamos mostrar pro pessoal de casa, né, como é que se faz. Lembrando, né, pessoal, que o Miss Jataí acontece agora dia 30 de junho, a partir das 19 horas, no Centro de Cultura e Eventos. Hoje a gente conversou com a Isabela Couto, de 21 anos, ela que foi Miss Jataí 2018. Conversamos também com a Isabela Rezende, de 10 anos, com a Jéssica Rocha, de 19 anos, com a mãe dela, né, com a Marta Neuza e também com a Michelle Aparecida de Moraes, que tem apenas 9 aninhos e já coleciona todas essas faixas que a gente mostrou para vocês. Então, bora participar, pessoal, que ainda dá tempo de fazer as inscrições na loja Zirigdum.